Vamos falar de carnaval, gente. Carnaval, você já sabe, carnaval é aqui, é Carnaval NDTV. Então, para falar de carnaval, tem que chamar quem? Nosso repórter Fulião. Paulo Miller, onde você anda? Estou em São José, mas vamos falar do desfile ontem, viu? Em volta à Praça 15, a penúltima escola que desfilou, Consulado, viu? A escola que é uma das mais antigas de Florianópolis, né? 46 anos, foi lá. Foi lindo, viu, Márcia? A gente tem imagens aí para compartilhar com os telespectadores. Eles vão levar para a Avenida o enredo Maga Malabares, que foi inspirada numa música homônima de Carlinhos Brown, né? Eles vão fazer uma homenagem aí, celebrar, né, as religiões de matriz africana, também homenagear os programas educacionais e sociais de Florianópolis. Mesmo com a chuva, o pessoal compareceu lá. Foi lindo de ver, viu? A agremiação ela vai levar para a escola, para a Avenida, né, pro Complexo Nego Querido. Lá no dia 18, né, com transmissão exclusiva da NDTV, 1.500 componentes, dois carros alegóricos, também um elemento alegórico, e 18 alas que vão encantar com certeza quem acompanhar pela NDTV ou quem for lá no Complexo Nego Querido. Vamos colocar na tela rapidinho aí para encerrar? É a programação da Volta à Praça, viu? Hoje, última escola que vai passar por lá, Volta à Praça com Unidos da Coloninha, encerrando o Volta à Praça, porque a partir de amanhã começam os ensaios técnicos. Então, amanhã, ensaio técnico da Acadêmicos do Sul da Ilha, das Cuia e Embaixada Copa Lorde. No dia 11, Jardim das Palmeiras, Império Vermelho e Branco, União da Ilha da Magia, Os Protegidos da Princesa. E no dia 12, Nação Guarani, Consulado e Unidos da Colônia. A maior parte desses ensaios técnicos é no Complexo Nego Querido. Algumas escolas vão fazer o ensaio técnico fora do Complexo Nego Querido. E a gente faz mais uma vez o convite, porque Carnaval NDTV com desfile, transmissão exclusiva da NDTV no dia 18 de fevereiro. E a gente vai estar lá, Márcia. Com certeza, porque só aqui que a gente tem repórter Fulião. Grande Paulo Miller, André Vieira, obrigada pela participação de vocês. Ótimo final de semana. Segunda cedinho, estou aqui esperando por vocês. Beijo, querido. Porque aqui no estúdio.